Hoje nós começamos o nosso programa de moda direto de um lugar que respira moda. Eu estou aqui na Cláudia Martinez. E para começar, ó, gente, com essa capinha maravilhosa, ó, com raposa, de lã batida, incrível, ó. A gente fica com todos os movimentos para mostrar para vocês que a Cláudia Martinez, além de bolsas, de sapatos, de botas maravilhosas, também tem roupas de couro maravilhosas e algumas capas também em lã batida. Isso aqui é incrível, não é? E uma cor bárbara. E eu separei algumas peças para mostrar para vocês, que são algumas escolhas minhas, como este bicolor aqui, que toda mulher tem que ter, não é, gente? Que, qual é a mulher que não tem que ter um bicolor? E aqui na Cláudia Martinez nós encontramos ele com salto maior e com o salto baixinho, sem tipo sapatilha. Separei para ele essa bolsa incrível. Olhem que eu tenho uma visitante aqui. Essa é a Chloe, que é a mascotinha aqui da loja e que é linda. Olhem o que é essa bolsa aqui, gente. Pequenininha, que tu usa ela atravessada. Ela é super prática. Tu consegue fazer todas as suas atividades, ó, com o essencial dentro da bolsa. Essa aqui é uma novidade da loja, que é essa clutch aqui. Como vocês podem ver, o metal dela é todo forrado também de piton. Então ela é toda forradinha. Ela tem essa correntinha aqui. Ela é um charme também. E eu tenho recebido um feedback das pessoas que têm vindo aqui na Cláudia Martinez. E as pessoas sempre têm aquela ideia de que uma loja que trabalha com um produto tão qualificado é muito, muito cara, gente. E não é. As pessoas estão me dizendo que estão impressionadas com os valores praticados aqui na loja, que a loja trabalha com muitos preços justos. E além dessas peles exóticas, para quem não curte peles exóticas, a Cláudia Martinez também trabalha com couro. E tem uma linha super bacana de couro que eu vou mostrar para vocês. Essa bolsa aqui, eu tô apaixonada por ela. E não sei nem se ela não vai comigo, essa bolsa prateada, metalizada. Só para vocês terem uma ideia, o valor dela, ele fica em torno de R$250. Então, para vocês verem o quanto é possível, o quanto o valor é justo, e ela é incrível, né? Bom, já que eu estou falando em bolsa de couro, eu vou mostrar essa aqui também, que é uma bolsa de couro, tá? Uma faixa de uns 300 e alguma coisa. Também com assinatura Cláudia Martinez. E agora, se a Chloe me der licença, eu vou mostrar algumas peças em piton artesanal. Que olhem o que é essa bota, gente. Olhem o que é o colorido dela. Esta aqui também é em piton artesanal, ó. Esta aqui, olhem essa cinza e essa caramelo. Essa aqui mistura o piton e couro. E olhem essa baixinha de cano alto, se não é linda de morrer. E para finalizar aqui as minhas escolhas, este coturno aqui, que ele é alto, ele tem a sola tratorada, o que é puro conforto, ó. Não precisa abrir, tem só o fechinho na lateral. Isso aqui, assim, ó, é a melhor coisa que a gente pode usar quando a gente quer ficar nas alturas e super confortável. A Cláudia Martinez fica aqui na Tomás Gonzaga, naquela galeria que fica de esquina com a Nilo Peçanha, em frente ao Anchieta, em frente ao Unicinos. E nós queremos você aqui para ver todas as novidades. Não esqueçam, ó, de nos acompanhar nas nossas passadas de matéria, que ali vocês vão ver muitos modelos da Cláudia Martinez.